Tá, porra. Sessão de grau de acordo. Tá, e aí? Já da segunda pra terceira? Tá, já, caralho. Acha melhor, não? É, pode ir pra. Tá foda de encaixar, mano. Tô vindo muito rápido de original. Ele ciscou, mano. Fiquei com medo de pegar. Errei e volto. Lanterna do bicho tá na metade já. Mano, dá um ódio desses caras que erram o grau e não sai da frente, mano. Vai descer na zero, parça. Sem maldade, mano. Errou o grau, sai da pista, mano. Se liga. Tá, pô. Vou tentar mandar um corte da hora, se liga. Que doido. Já experimentou tirar o retrovisor, velho? Bagulho dá uma salvada, pode pá. Nossa, o retrovisor já tá despencando. Verdade, pode pá.
Aí, você raspa o kit devagarzinho, hein, mano. Suave, né? Vamos tirar a foto daquelas motos, chave? Bora! Na cara dos moleque. Vai tirar? Nada, mas você tá conseguindo mandar a terceira? Terceira, ela com cara, cai mais devagar, hein, cara? Tô ligado. Pode adiantar a chave, hein? E a... Você viu? O bagulho tá ficando no jeito. Mais uma semana na minha mão, ela vai ficar... 100%. É, pode ir pá. É chave para as entregas ontem. Coloquei original, já tô enjoado de esse trabalho instalado na. Você é louco. Você coloca o capacete fechado, você fica no seu mundo assim, mas você tira, parça, o bagulho azul crina, mano. Eu tô mais aguentando pro meu lado aqui, é. Tá maciado. Esse aí tá do meu lado, né? Não, o bagulho. Esse aí. Tá amarrado, mano. O meu painel que não tá marcando aqui. Puta. Ó, 111, 114. Esse cara é 126. É. Então isso é a relação. Pode ser também. Tá não, filho, tá no controle. Ah! Passei na boca do bueiro ali. Que susto, mano. Frente, caralho. Oh, meu Deus do céu. Ainda dou uns toques na buzina pro cara dar atenção, mano. Muita moto é complicado, rapaziada. Quase que o freio passa. Foi bonito. Vai cair no mato aí, louco.
fiquei com medo de bater no moleque. Rapaziada, vou deixar uma pergunta aí pra vocês. Vamos ver se estão assistindo o vídeo mesmo. A pergunta é o seguinte, mano. Pergunta é a seguinte, se eu tô na rua do grau com esse monte de gente, se eu bater numa moto, os dois no grau, rapaziada, eu atrás, maluco panguano, eu atrás no grau e o maluco panguano na pista, quem tá errado? Eu que tô dando grau, o moleque tá panguando, ou cada um resolve seu problema? Responde aí, rapaziada, quem tá errado? Ou cada um resolve o seu? Fechou? Finalizar o vídeo aí, rapaziada. Só força, tamo junto.